podem perceber, a nossa bancada já está cheia de ingredientes, porque vamos preparar juntinhos aqui agora um delicioso bolo de fubá caseiro com goiabada, que fica uma delícia. Uma ótima opção já para o seu café da tarde. Então vamos precisar de um liquidificador e no liquidificador vamos colocar 4 ovos inteiros. Aqui eu tenho 300 ml de leite integral, uma xícara de 250 ml de óleo e 2 xícaras de açúcar de 240 ml. Vamos tampar e processar durante 1 minuto. Depois que você colocou o líquido no bol, vamos acrescentar uma pitada de sal, 2 xícaras de fubá e 2 xícaras de farinha de trigo. Vamos misturar bem. Depois que você misturou bem a massa com o fouet, vamos acrescentar 1 colher de sopa de fermento em pó. E agora vamos mexer levemente a nossa massa, até dissolver todo o fermento. Aqui eu tenho uma forma redonda, já untada e enfarinhada. Ela tem 27 de largura e 7 de profundidade. Ela é bem grande. Vamos colocar a nossa massa. Aqui eu tenho 180 gramas de goiabada cascão. Piquei elas e usei 1 colher de sopa para enfarinhar ela assim, para ela não ficar grudada, tá bom, pessoal? E por cima da nossa massa, vamos colocar a nossa goiabada. Agora vamos levar ao forno pré-aquecido a 180 graus durante 40 a 45 minutos. Então, bora lá! Enquanto isso, vamos ao modo de preparo da nossa calda de goiabada que vai por cima do nosso bolo. Em uma panela, vamos colocar meia xícara de água e 200 gramas de goiabada. Vamos ligar o fogo médio e vamos deixar ferver até derreter toda a goiabada. A nossa goiabada já dissolveu todinha, vai ficar nesse ponto. Desliga o fogo e vamos colocar em um recipiente e deixar esfriar. Depois de 40 minutos, o nosso bolo está assadinho, douradinho e muito cheiroso. Agora vamos desenformar para a gente colocar aquela calda de goiabada por cima, que vai ficar uma delícia. Pensa em um bolo bom, é esse daqui. Que delícia, que maciez, levinho. Ótima opção para você fazer agora no café da tarde, que nós já estamos
gravando aqui nesse momento, já é à tarde, já tá na hora do café. Ele já vai ser o nosso café da tarde, né, Lucas? Com certeza, sim, porque tá uma delícia. Tá muito gostoso, pessoal. Se você já gostou do nosso vídeo de hoje, deixa aqui o seu comentário e divulgue o máximo de pessoas que vocês puderem para ajudar aqui o nosso canal, tá bom? Quero agradecer a sua companhia de hoje. Até o próximo vídeo e tchau!